Os partidos políticos terão que dividir a verba do fundo eleitoral e o tempo de propaganda proporcionalmente entre candidatos negros e brancos, já nas eleições deste ano. A repórter Vanessa Lima tem os detalhes. Vanessa. Foi uma liminar concedida pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, ao PSOL. Mas a questão ainda vai ter que ser analisada por todos os ministros do STF. O entendimento do ministro altera uma decisão do Tribunal Superior Eleitoral que, no mês passado, determinou que as novas regras fossem aplicadas a partir das eleições de 2022 e não agora, das eleições municipais deste ano.